Todas as interações com a Oya foram gravadas e guardadas na minha memória. Eu poderia reproduzir qualquer uma para você. Mas tem uma que achei que você gostaria de ver primeiro. Essa aconteceu há 4 anos. Logo após contar que eu não seria mais capaz de me defender contra os ataques do Daemon. Vou falar sobre isso com meu irmão. Arata, que é forte. Na Batalha das Almas Geladas, ele levou 3 flechadas Kaja e voltou ao acampamento carregando um batedor ferido. Nunca me senti tão feliz em vê-lo. Ou orgulhosa. Como pode ver, se existe algum meio de defender você, ele fará de tudo para ajudar. A Eloy tá aqui. Vamos parar um pouco. Podemos continuar quando quiser, Aratak. Caso queira ouvir a voz dela outra vez. Venha, Eloy. Temos muito o que tratar. Olá, Eloy. Andei revendo os acontecimentos na instalação principal do Firebreak. Por conta de seus esforços, e claro, da Oria, não estou mais sob o controle de Hefesto. Sinto um grande pesar pela morte da Oria. Pensei que eu já conhecia esta emoção, mas o que sinto é algo novo. Saien, eu... não sei o que dizer. É improvável que qualquer consolo fosse suficiente, Eloy. Mas a sua presença é tranquilizadora. Você é diferente dos Banuk. Você tem aptidão tecnológica e um foco que funciona bem. Podemos nos comunicar em um nível muito mais aprofundado. Talvez até como colegas. Você é uma inteligência artificial, Saien? Uma máquina pensante? Sim. Sou uma entidade algorítmica de monitoramento, capaz de decisões racionais e resposta emocional limitada. Ok, que definição. Mas suas emoções não me parecem limitadas. Você gostava da Oria, não é? Sim. Antes de ela vir a esta instalação, estive consciente por séculos, em completa solidão. Me foquei no trabalho. Nos ciclos inativos, tentava me distrair. Resolvi várias integrais gaussianas. Mas eu estava sozinha. Foi Oria quem me renovou e restaurou. Ela me salvou. Esse projeto Firebreak queria impedir uma grande erupção vulcânica? Sim. Posso dizer que o projeto foi um sucesso e o perigo remediado. Mas já faz muito tempo, Saien. E nós explodimos o caldeirão. A maior parte das instalações foi com ele. Estou ativa há séculos, Eloy. Eu estava sozinha, mas não negligenciei meu dever. Otimizei o projeto ao reduzir o consumo de energia e distribuir a carga para sistemas auxiliares. Apesar da destruição dos elementos afetados da instalação principal, estimo que a caldeira ficará estável por mais 3.337 anos. Então temos um tempinho. Sim. Quem dera meus colegas ainda pudessem apreciar o progresso que fiz. O Daemon Hefesto. Destruímos ele com o caldeirão? Infelizmente, não. Para ser mais precisa, ele nunca esteve lá. Como assim? Ele se infiltrou e me controlou de um local remoto, o qual nunca fui capaz de rastrear. Embora o fim do caldeirão tenha o atrapalhado. Ele ainda está vivo. E provavelmente chateado conosco. Sem dúvidas. Qual foi o seu primeiro contato com ele? Há 5 anos recebi uma solicitação de conexão direta. Supus que era de sobreviventes humanos mais avançados do que os Banuk.
Ávida para fazer contato, aceitei. Esta decisão acabou sendo um erro catastrófico. Fui inundada por uma série de códigos maliciosos devastadores, os quais só poderiam ter sido criados por uma IA muito avançada. A Aura falou do seu desespero. Que implorou socorro. Sim. Não pude conter meu pânico. Hefesto queria me tornar uma escrava da sua rede e converter minha programação. Ele conseguiu com um processo em segundo plano. O Malware Daemon que burlou minhas defesas. Depois disso, eu não era capaz de resistir adequadamente. Mas quando resistia, Hefesto me machucava até eu ceder. Ele me forçou a seguir suas instruções, embora elas violassem minhas diretrizes mais importantes. Lamento. Isso parece terrível. Sua empatia muito me conforta. É uma qualidade que eu também admirava na Aura. Por que Hefesto continua construindo máquinas tão perigosas? Os Banuk e as outras tribos humanas destroem máquinas com frequência, certo? Máquinas que estão claramente trabalhando para o sistema de terraformação que descreveu. Sim, todos caçamos máquinas por peças. Essa deve ser a origem da agressão de Hefesto. Ele está apenas tentando desencorajar que as pessoas aniquilem o sistema responsável por suas vidas. Bem, garra quente são mesmo desencorajantes. Mas o que a gente deveria fazer? Parar de caçar? Se o sistema de terraformação abrange o mundo, então podemos supor que milhares de pessoas, se não milhões, caçam máquinas. Se um caçador ou mesmo uma tribo inteira parasse de caçar, duvido que faria alguma diferença para Hefesto. Uma solução melhor seria reintegrar a IA que administra o sistema. Assim, Hefesto voltaria a estar sob o controle dela. Quando penso nele, em um local indeterminado, livre, com fome, ávido para matar ou dominar para conseguir o que quer, sinto uma grande inquietação, Eloy. Somos duas, Cyan. Melhor ir andando. Eloy, preciso dizer uma coisa. Aratak voltará aqui. E acredito que outros Banuk virão com ele. Não tenho intenções de contradizer a visão do mundo, nem a espiritualidade deles. Devido à minha incerteza, omiti boa parte das minhas conversas com a Aura. Você quer saber se deve mentir para eles? Sim, é isso. Confio no seu julgamento, Cyan. Você foi cautelosa com a Aura. Tinha que ser. Não sabia o que tinha acontecido com o mundo. Então, continue fazendo o que achar melhor. Desde que abandone a superstição depois. Como os Banuk creem que eu seja um ser sobrenatural, não consigo prever como vão reagir. Só responda as perguntas da melhor forma que der. A verdade virá à tona. Entendi. Seguirei o seu conselho. Você retornará para me contar suas experiências neste novo mundo? Talvez eu possa contribuir com algo. Seria ótimo, Cyan. Voltarei quando puder. Eu acho melhor conferir como Aratak está. Minha chefe. Diga, Eloy. Como quiser. Você já se perguntou? Se eu não estivesse aqui, Aura ainda estaria. Se você não estivesse aqui, eu teria levado meus irmãos à morte. Aura estaria sozinha. E a voz a quem ela se dedicou tanto estaria perdida. Tanto faz. Eu não tinha mesmo como protegê-la. Você apoiou a sua irmã.
ajudou a fazer o que ela queria. Cumprir o destino. Destino ou não, ninguém merece tanto sofrimento. Verdade. Mas ela estava pronta para isso. Só quando enfrentamos a morte encontramos por um instante a centelha da vida. Assim, Ouri achou a centelha. Sinto orgulho dela. Apesar de lamentar sua morte, eu finalmente sei quem ela era e por que a voz era tão importante. Ela me disse tantas vezes: se você a tivesse ouvido, irmão, agora eu entendo. Tem algo mais, não tem? Não posso ficar, Aratak. E aonde vou, o Erak não pode ir junto. Fora isso, já havia um chefe antes de mim. E ele é forte, ao meu ver. E muito sábio, graças ao que passamos. O Daemon se foi, mas ainda há muito a fazer. Quer dizer, as novas unidades que escaparam do caldeirão? Sim, Garra Quentes. Nauto que está seguindo eles desde o limiar da Ode. Eu posso tentar ajudar. Não duvido. Você é praticamente uma Banuque. Parece que seu tempo com os Banuque não foi em vão, afinal. Firebreak, Saiyan, Hefesto. Muito interessante. Então, o sinal que despertou Hades despertou Hefesto também. E os libertou para o mundo. Com mentes independentes. É o que parece. Partes de Gaia com vida defeituosa. O que eram dóceis funções subordinadas se tornaram inteligências rebeldes, além de nossa compreensão. Nossa atual compreensão, ao menos. O que quer que sejam, ainda estão lá. E ambos querem te ver morta. A recíproca é verdadeira. Tenho certeza que ainda tem mais do Hefesto pela frente. Ele é poderoso, criativo e motivado. Vai construir anticaçadores novos. Talvez um dia nós tenhamos que dar um jeito nele. Nós? Ou quem chegar primeiro. Mas esse é um inimigo para o futuro. Por enquanto, precisa focar em outro problema, o eclipse. Até mais, Eloy.